Olá, meu nome é Flávia, eu sou professora formada, só que atualmente eu não estou dando aulas. Eu já fazia pães antes do curso, mas fazia pães assim, com receitinha caseira, né? A minha intenção de fazer o curso foi melhorar as técnicas, melhorar a aparência do meu pão, o sabor do meu pão e melhorar as vendas também, lógico, né, gente? O que mais me chamou a atenção no curso foi ter as videoaulas, que é muito assim dinâmica e a gente vai parando, vai voltando e assim a gente vai vendo a receita de uma forma mais visual e com isso fica muito mais fácil para fazer o pão. O que aconteceu quando eu fiz o curso? O que, que mudou na produção dos meus pães? Bem, mudou que eu queria muito aprender a fazer o fermento natural, que é, né, aquele lindo fermento que fica aquele pão rústico, bonito na panela de ferro. Eu queria muito aprender a fazer. E com o curso, passo a passo, eu consegui fazer o meu fermento através da... Primeiro eu fiz o fermento na jornada e através do curso eu consegui fazer o pão também. Eu já trabalho com a venda dos pães, né? É assim, tirando livre por semana, em média de R$300, dependendo do mês, 400. Mas isso assim, tirando todo o que eu gasto, o livre é esse valor. Mas eu quero melhorar muito essa renda aí. O meu sonho é abrir uma pequena padaria artesanal para que eu possa aumentar a produção, porque agora eu faço em casa mesmo, não tem muito espaço, mas eu quero melhorar isso daí. Se eu recomendaria o curso? Lógico que eu recomendaria o curso, é muito bom. É muito bom porque também tem o grupo no Facebook, a gente interage muito. Eu aprendi dobras de pães diferentes no curso, com os alunos que já são mais experientes, troca de ideia. Eu conheci muita coisa legal lá no grupo e na plataforma também. E as lives também, que eu não costumo perder, não. Eu gosto muito de ver todo dia as lives. Muito obrigada pela oportunidade. Um beijo.